Acorda, bem. Acorda. Abre esses olhos. Eu quero você inteirinha pra mim que nem antes. Sempre fui sua. Nosso amor nem a morte poderá dar fim. Que pouca vergonha, velho descarado! Ah, essa mulher calma, vai apanhar! Mãe. Ela calma. Vai... Ô, seu delegado, o senhor tá procurando o cheiroso, vai ele lá. Não diga, já disse. Ô, senhor delegado, foi bom encontrá-lo. Tem que lhe esclarecer um engano. Estão falando por aí que me mataram, mas é mentira, não morri não. Olha eu aqui. Como assim? Olha, ou ele não tá bom da cabeça ou tá fingindo. Ah, sim. Cheiroso não me matou, é tudo invenção. Ele tentou, mas eu não sou bobo, me desviei da bala. Ah, quer dizer que o senhor não é o Cheiroso, é o senhor Pacheco? Uai, quem haveria de ser? Que é esse delegado? O senhor também não me conhece mais? Não, não. Não é isso. É a emoção de haver encontrado um velho amigo, que aliás eu não esperava mais ver. Vamos lá em casa tomar um café. Isto é, na delegacia. Isso, vamos. Lá na delegacia é o lugar dele. Vamos pra lá tomar café. Vamos, eu também vou. Vamos. Por aqui, seu Pacheco, por favor. Seu Pereirinho, traz um café pra gente lá. Pois não, pois não. Que é isso? Vocês estão ficando louco? Não, que é isso? Eu sou um cidadão! Eu quero meu direito respeitado! Eu sou inocente! Me tira daqui! Carolina, me tira daqui! Eu sou inocente! Seu delegado, o senhor não precisa mais de mim agora, eu vou embora. Pode ir, Zé. E muito obrigado pela sua ajuda, viu? Por que que me prenderam? O cheiroso que fique na cadeia! Apareça sempre aqui na delegacia. Não, não tem nada o que fazer aqui. Pode caber lugar de autoridade, ou então alguma pessoa que deve, ou então algum chumbado, né? Espera aí, Zé! Eu vou com você! Comigo não, velho. Tá bom. Até logo, então, senhor. Até logo, Zé. Zé, não. Pacheco. Mas os meninos estavam tão felizes, ia casar. Ninguém queria fazer mal pros outros. Ai, comadre bomba, a vida tem coisas que a gente não... Ai, o que foi? Ai, meu Deus, tô até com medo de contar. Lá que foi, menina? Que bicho te mordeu? Ai, meu Deus. O que foi? Fala de uma vez, o que você viu? Viu, capeta? Meu Deus, eu não devia ter ido lá, eu não devia. Credo, o que aconteceu? Fala. Eu vou falar. Fala. Mas eu não quero encrenca pra cima de mim, hein? Fala! Eu vi o seu marido no quarto da dona Carolina. Ai, credo! No quarto da dona Carolina? Mas fazendo o que lá? Ah, não sei. Rezando aqui no
Eu sou Pacheco, Carolina. Oh, saudade, Carolina. Não fiquei um minuto sem pensar em você. Eu também. Não vai mais embora. Fica do meu lado pra sempre. Eu já tô aqui do seu lado. Tô aqui bem atrás de você. E eu vou ficar aqui até morrer. Acorda, bem. Acorda. Abre esses olhos. Eu quero você inteirinha pra mim que nem antes. Sempre fui sua. Nosso amor nem a morte poderá dar fim. Que pouca vergonha, velho descarado! Ah, essa mulher calma, vai apanhar! Calma, mãe! Calma, mãe! Não pegar a mulher da calma, mãe! Calma, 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 calma! Que é isso? Que falta de respeito é essa? Eu não admito que você entre na minha casa sem pedir licença, principalmente invadindo meu quarto. O que está acontecendo? Que susto! O que houve? Cala a boca, descarada! Descarada não, ela é sua comadre, hein? Pai, calma, pai. Vamos pra casa, o senhor não tá bom. Que pai? Eu não sou seu pai, eu sou o Pacheco. Seu pai é o Zé do Traque. Calma, gente. Calma, gente. Alguma coisa normal tá acontecendo aqui. Pai, eu tô começando a me arrepiar. Eu tô com meus pés tudo em pé. Vamos rezar. Vamos rezar. O senhor não é mais do mundo dos vivos. Ele já chamou, senhor. Chamou já nada. Chamou. Não escutei ninguém chamar. Volta pra lá, volta. O senhor é do mundo dos mortos. Do mundo dos mortos. Sai, seu Pacheco. Sai. Onde é que eu tô? Zé, perdoe o meu mau pensamento. Mas que coisa incrível! É inacreditável! Eu não posso imaginar como isso aconteceu. É, você abusou, sabe, Carolina? Eu tô sempre falando, reza. Reza pra cuidar da alma. Mas vocês só pensam em cuidar da matéria. Olha, tá vendo? Dona Carolina, a senhora vai me desculpar. Estou completamente envergonhada. Bom, eu acho que a explicação da dona Leonor é o bastante. Vou pra casa, pai. Vamos. Até logo, dona Carolina. Até logo. Desculpe. Até logo. Até logo, até logo. Amanhã vou trabalhar.